Villa-Lobos é um compositor nascido no Rio de Janeiro, né, em 1887. O pai dele, Raul Villa-Lobos, o ensinou a tocar violoncelo numa viola de orquestra improvisada, com um espigão improvisado. Ele completou a formação dele como um autodidata boa parte do tempo, frequentando os chorões de madrugada, né, escondido da mãe e da tia. E durante um período muito curto de tempo, entre 1905 e 1907, ele frequentou o Instituto Nacional de Música no Rio de Janeiro. E o que o torna assim, bastante especial em relação aos demais compositores eruditos brasileiros da época, né, é que ele teve toda a formação dele no Brasil, né? Isso, se por um lado poderia dizer que o prejudicaria em termos de dificuldades de obter acesso a certas informações, por outro lado, fez com que ele não tivesse compromissos estéticos muito assumidos. E a grande novidade é a maneira como ele o fez de uma forma bastante incisiva, foi essa fusão, essa mescla com elementos da cultura popular brasileira. Ele era uma antena parabólica, interessado por todas as sonoridades, fosse a música indígena, a sonoridade, os instrumentos de percussão, os cantos, e também os gêneros praticados na cidade grande, no Rio de Janeiro. E essa brasilidade, essas características, essa maneira de transformar melodias e temas brasileiros, mas sem perder essa autenticidade, né? E já virando uma marca do Villa-Lobos, toda a música popular absorveu essa linguagem. Nós temos muitos estudos sobre Villa-Lobos, mas não estudos biográficos. O papel do Villa-Lobos compositor, isso sempre foi deixado para um segundo plano ou ia-se até certo ponto e não se entrava na questão. Esse trabalho que a gente vem desenvolvendo com os nossos grupos de pesquisa tem justamente tentado reinterpretar essa questão, né? Talvez por conta desse autodidatismo dele, ele tenha sido subavaliado como um compositor caótico, um compositor com técnica deficiente, mas justamente esse seria o grande mérito dele e de conseguir realizar essa síntese de uma maneira muito pessoal e complexa, com procedimentos muito controlados, muito ponderados, né? Ao analisar as partituras, ver os processos de composição dele de uma maneira estrutural, a gente consegue observar pontos de equilíbrio muito bem pensados, muito bem imaginados, né? De uma maneira original e que dialoga com a produção contemporânea da época, até da Europa, de compositores como Stravinsky, como Weber. As baquianas brasileiras são as mais conhecidas de Villa-Lobos, mas ele tem uma vasta lista de composições para música de câmara. No início da década de 10, ele começa as primeiras quatro sinfonias dele. Na década de 20, ele se dedica aos choros, se remetendo aos choros urbanos do Rio de Janeiro. Na década de 30, baquianas, e na década de 40, ele retoma as sinfonias, até a 12ª. Esse material, do jeito que foi feito, ele ficou, não é? E não houve mais revisões e uma série de erros nos manuscritos já existiam. Isso não quer dizer que o maestro tocasse a música errada. Dois instrumentos ou três começavam a tocar a melodia principal da sinfonia. Já na primeira virada de página, um deles parava. Quando o Villa ia ensaiar, certamente, maestro, eu comecei, eu paro mesmo? Não, filho, peraí. Ia lá e já completava. Mas não ficou nenhum material de ensaios do maestro. Então isso é típico um erro de copista. Ele vinha sempre de cima para baixo, não confere, e aí o instrumento desaparecia. Por conhecimentos de composição, harmonia, contraponto, forma musical, a gente consegue deduzir se aquela nota está certa ou está errada. E aí a USESP decidiu, como um projeto artístico, resgatar essas obras. Isso surgiu de uma conversa entre o nosso diretor artístico, Arthur Nestrovski, com o maestro Isaac Arabichevski. E ele falou, olha, a USESP pode te oferecer uma grande orquestra,
e pode te oferecer um centro de documentação musical com musicólogos e arquivistas que podem, junto com você, sob a sua tutela, fazer essa revisão. Eu vou te falar, no mínimo, uns 300 erros por sinfonia. Porque cada página, se olhando tudo isso aqui, tem problema. Às vezes, o copista, ele começou numa linha, terceira linha, que é daquele instrumento, ele passa para a quarta. Essa nota aqui, como o espaço entre um pentagrama e outro é muito apertado, o copista fez um número de linhas que não é tão claro. Então, a gente sabe que é um Lá. Aqui nós ainda fizemos outra técnica. O contrabaixo sozinho aqui, nessa dinâmica bem fraquinho, o som bem pianíssimo, como o compositor pediu, certamente ele no ensaio, ele alterava isso porque ninguém ouvia. E o contrabaixo está com a melodia principal e ninguém ouve a melodia principal, como é que faz? É claro que ele era um gênio, ele ia lá, gente, toca mais. Porque o manuscrito a gente tem que entender que o compositor está pondo as ideias centrais. Detalhes, naquela época, ele não ia pôr um detalhe, ele ia construir no palco. Esse trabalho da OSESP, ele foi, nesse sentido, importantíssimo, né? Porque eles conseguiram fazer uma revisão dessas partituras e fazer uma interpretação, uma gravação de primeira qualidade. E essas partituras, estando editadas e agora lançadas pela Academia Brasileira de Música, né, isso se torna um material, uma fonte de consulta para pesquisa e para os intérpretes, que eu acredito que vai, num cenário assim, de curto a médio prazo, mudar muito do que a gente conhece da obra do Villa-Lobos, acrescentando coisas fundamentais como as sinfonias, por exemplo. Eu costumo dizer que, além da contribuição das edições, tempo encurtado, o Isaac fez um trabalho de recuperação e indicação dentro da liberdade da música do Heitor Villa-Lobos e gravando, demonstrando nos fonogramas como se faz música brasileira. Ali no meio de um tute de orquestra, todos tocando, ele falava, ninguém vai ouvir esse problema, esse erro, mas nós temos obrigação de consertar porque é uma obra brasileira, é importante que a gente faça isso.